Olá, pessoalzinho querido, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Se você for novo ou nova por aqui, você já sabe, se inscreva no canal. É só clicar neste botão vermelho que está aparecendo aqui embaixo do vídeo para você. E não se esqueça de assinar o sininho da notificação para o YouTube te avisar quando for postado um vídeo novo aqui no nosso canal. E o vídeo de hoje é para o quadro Será que funciona? Então, nós vamos ver aqui, juntinhas, o ritual que as coreanas seguem lá para se manterem sempre lindas. Mas realmente, vale a pena seguir todos esses passos? O Franco vai colocar aqui no final do vídeo também a opinião dos especialistas brasileiros, ok? Então, gente, olha, acompanhe esse vídeo até o final que você vai amar. Bom, gente, todo mundo já ouviu falar no ritual de beleza das coreanas. Nós sabemos que as coreanas são pra lá de lindas e elas seguem um ritual de beleza um tanto que diferenciado do nosso. O Franco vai colocar no final do vídeo o que os especialistas brasileiros acham desse processo. Então, nós vamos conferir aqui primeiro o passo a passo, o que que elas usam e em que ordem elas usam. Bom, a sequência começa ao limpar a pele com óleos demaquilantes. Esse é o primeiro passo. Depois, repete-se o processo com itens à base de água, como os mousses e géis. Então, vem a esfoliação. Em seguida, do tônico e da essência. E ainda tem a máscara, normalmente de papel, o tratamento que costuma ser um sérum. O creme para os olhos, o hidratante e, por fim, o protetor solar. Bom, agora vamos ver o que pensam os especialistas a esse respeito. Segundo eles, na prática, porém, o ritual pode não funcionar para todas, porque excesso de produtos que não se combinam pode obstruir poros e invalidar ativos, principalmente no caso das brasileiras. Vale a pena usar muitos produtos de beleza? A resposta é: depende, de acordo com os dermatologistas. O mais importante, segundo eles, é manter uma rotina. Os cosméticos demoram para fazer efeito e manter o hábito faz diferença. Além disso, o médico avalia a pele e monta a melhor sequência com combinações específicas que potencializam os resultados. O uso de produtos com ativos diversos um sobre o outro é o que mais preocupa os especialistas brasileiros. Segundo eles, um pode atrapalhar ou modificar a composição do outro quando usado simultaneamente. Isso pode causar irritações, dermatites e manchas. Já imaginou se aquele creme caro que você comprou é inativado por um desses produtos que você vai usar? Outro possível problema é o efeito rebote, causado pelo uso indiscriminado de itens que não combinam com as especialidades da pele ou que possuem ingredientes não indicados pelos dermatologistas. Muitos podem causar obstrução dos poros e agravamento ou surgimento de acne. Além disso, quanto mais itens incluímos, maior a chance de desenvolver alergia, vermelhidão, descamação, coceira, ardor e irritação. Segundo os especialistas brasileiros, quais são os básicos para nós brasileiras sempre é bom lembrar. Contudo, existem itens essenciais na rotina de beleza. Eles são um sabonete ou gel de limpeza que remova a maquiagem, um hidratante e um protetor solar. Todos devem ser indicados pelo médico. Além disso, os esfoliantes leves podem entrar no arsenal semanalmente. Além disso,
O especialista deve ser sempre consultado. Muito bem, pessoalzinho querido, nós vimos nesse vídeo o passo a passo do ritual de beleza das coreanas. E vocês viram também a opinião dos especialistas brasileiros. Mas e você? Será que esse processo realmente funciona? Conte aqui embaixo para mim nos comentários. Eu já vou indo e nos veremos no próximo vídeo.